que família que falou J privado atenção é o J privado bom João Lourenço manda Elder Pita Grosso, o PGR, para o Dubai para tentar prender Isabel dos Santos só que os mesmos bateram na rocha tudo isso e muito mais você acompanha aqui agora no canal da TV a TV que chega até você a TV que não bajula você manica Bum! no homem, olha. Se tem um presidente que passa mal, é João Lourenço Bué, se vige de cego, altamente cara com força, um bêbado, um lúmpeno, um epa, enfim. Esse presidente. E yeah. antes de entrarmos aqui na matéria, quero pedir para vocês, internautas, por favor, inscrevam-se no canal, partilhe o vídeo, comente, deixa aquele like maroto, deixa dislike se, não, se você não curtiu. Comente bastante, que é muito essencial. Ok família? Deixa, siga meu Instagram, siga meu TikTok. Você que quer divulgar a sua marca aqui no nosso canal, é só você entrar em contato conosco. Os números são esses, os contactos são esses, ok? Então, são mais boas, são mais longas. vamos aqui para a notícia. Banga! João Lourenço manda Elder Pita o PGR, para o Dubai para tentar prender quem? Quem? Quem quer ouvir? A Manabelita. Só que os mesmos bateram na rocha. A missão acabou frustrada e numa situação vexatória. Mais um cúmulo do absurdo para conta do João Lourenço. J tá privado. Parece que você está feliz que não prendeu a Isabel dos Santos? Não, não estou feliz. Oi, quando o governo angolano se dá mal, é motivo para você vir aqui festejar. Ah, mas eles estão a fazer bem para o nosso país? Não estão. Nunca que quis, nunca quiseram fazer. O objetivo não é Angola, não é os angolanos. O objetivo é o MPLAR, é o partido deles. Olha, volto a reiterar aqui, quem aqui está a duvidar que o, o combate à corrupção do João Lourenço só vai fazer sentido se ele prender a Isabel dos Santos? Sério mesmo? Quando eles prenderem a Isabel dos Santos, se isso acontecer um dia, mano, João Lourenço vai vir de torta à direita. Olha, trabalhamos, não sei o quê. Você, oh, o Cota está à espera só desse momento, só que nunca vai acontecer, sabe por quê? Primeira coisa. A Isabel dos Santos atualmente está sem o um passaporte angolano, está como cidadã russa. Segunda coisa, a Anjo está privada, mas Isabel dos Santos está sendo procurada mundialmente. Não está é mentira. Olha aqui, ó. Oh. Vou trazer aqui a notícia para vocês primeiro, tá? Vocês falam que o Jota tá Privado fala antes da notícia. Mas, mano, essa aqui é a nossa maneira de, de assistir, tá? de, de, de trazer notícia para vocês. Quem não curte é só pular a matéria até onde, até onde a notícia começa. Olha aqui, ó. Ah, esta foi a segunda vez que Helder Pitagros tentou prender a empresária. Em 2022, a Procuradoria-Geral da República pediu ajuda às autoridades neerlandesas. Agora, o próprio procurador deslocou-se ao Dubai por ordem de João Lourenço, Procurador-Geral da República de Angola, Helder Pitagross, deslocou-se ao Dubai para tentar deter Isabel dos Santos, mas a missão saudou se num fracasso. Pitagros, segundo informações obtidas pelo negócio, fez a viagem num avião fornecido pela presidência da, de Angola aí ah, acompanhado ah, por outros dois procuradores, convencido que as autoridades dos Emiratos Árabes Unidos iriam colaborar com a justiça angolana. Mas esta premissa não se confirmou pelo contrário, o PGR angolano foi travado das suas intenções pelas forças policiais daquele país a ordem para Helder Gros se deslocar dos Emiratos Árabes do Unidos com a tarefa de prender Isabel dos Santos e levar para Angola terá sido dada pelo próprio presidente da república e instigada pelo general José Tavares, conselheiro de João Lourenço que embora não tinha qualquer cargo oficial do Palácio da Cidade de Alta é visto como o um seu homem de confiança apesar de não existir Qualquer tratado de extradição entre os dois países foram dadas garantias ao PGR de que a Justiça dos Emiratos Árabes Unidos iria colaborar com a Angola. Há um cenário que não se concretizou, transformando-se antes numa situação vexatória. Isabel dos Santos passa a maior parte do seu tempo no resort de 5 estrelas em Bulgari, situado no Dubai, embora seja alvo de um alerta vermelho que é mentira tá? da Interpol desde dezembro do ano passado. O que significa que a Agência de Cooperação Internacional aceitou o mandato de, de captura de Isabel dos Santos emitido por Angola. A empresária tem se desdobrado entre o Dubai e Londres para estar com os seus filhos que estudam na capital britânica. Isabel dos Santos tem feito estas viagens sem ser interpelada pela polícia do Reino Unido. No mandado de captura, Angola alega que Isabel dos Santos terá prejudicado o Estado angolano em mais de 200 milhões de euros e acusa de peculato a sociedade criminosa, tráfico de influência e lavagem de dinheiro. Em janeiro deste ano, João Lourenço deslocou-se aos Emirados Árabes Unidos, onde participou na cidade de Abu Dhabi, na semana ah, da sustentabilidade de 2023. Né? O chefe de Estado angolano esteve reunido com seu homólogo, o Sheikh Mohamed bin Zayed Al-Nahra. Na altura, foi emitida uma nota. Na qual se dizia que os líderes né, tinham conversado sobre o reforço da cooperação bilateral, mas nada foi referido sobre a situação de Isabel dos Santos. Esta foi a segunda vez que Hélder Pitagross tentou deter Isabel dos Santos. Há precisamente um ano, tal como o negócio avançou em primeira mão, a empresária foi então detida e ouvida pelas autoridades judiciais dos Países Baixos, na sequência de uma queixa apresentada pela PGR Angolana. Esta entidade solicitou a sua prisão e posterior detenção. Mas o pedido não foi aceito pelas autoridades neerlandesas. facto relevantes: Elder Pita Gros foi reconduzido como Procurador-Geral da República em abril deste ano. Antes disso, tinha comunicado a João Lourenço a sua renúncia ao cargo. O General José Tavares é considerado como o assessor informal do Presidente da República. João Lourenço foi apontado como o estratego dos ataques do MPLA a Unita. Fonte. Né? Jornal, negócio, saí de Angola 24 horas. E a família, como eu já havia mostrado aqui, se vocês querem saber quem são os procurados da Interpol de Angola, só tem sete aqui. O número era maior, não sei se outros já foram presos. Agora baixou. Eu vou falar aqui os nomes das pessoas. Já trouxe aqui uma matéria, matéria falando das pessoas que são, estão sendo procuradas. E Isabel dos Santos não consta. A ver. E, ne, e, e nessas pessoas que estão sendo procuradas, tem dois nomes que chamam a atenção do povo: que é quem? O Leandro Porra, que está aqui, e o Azevedo Celso Duarte Monteiro, que dizem que é ser um policial, uma coisa assim parecida, que bondou também alguém na banda. E o Leandro Porra, que vocês sabem a situação que ele fez. Jota tá privado, parece que está chateado, está de referência na Isabel dos Santos. Não, não estou! Não estou chateado. Só que é chato o governo angolano vir toda hora falar que ela está sendo procurada internacionalmente. Mentira! Se ela estivesse sendo procurada internacionalmente, Inglaterra deveria prender ela. A própria Interpol iria para Dubai prender ela. Volto a reiterar: o que existe é o seguinte. O governo, a Isabel dos Santos, ela disse isso até numa uma entrevista. Ela procurou dialogar com o governo angolano. Só que, esses tios, como são arrogantes, não aceitaram. Falaram: não, vamos provar que você roubou, vamos te prender. Isabel dos Santos, tá bom. Boa sorte para vocês, então tentam, tentam provar. Isso até hoje eles nunca conseguiram provar que ela roubou. Está a entender? O governo angolano, no caso, todos nós sabemos a realidade da situação, mas o governo angolano, que é o órgão e que é a instituição que deve prender ela, nunca conseguiu provar que a Isabel Santos roubou. Por que João está Privado? Ainda agora soubemos mais que, afinal, nessas três reuniões, onde supostamente. O dinheiro foi enviado para as empresas de Isabel dos Santos. Isabel dos Santos, quando a mesma era presidente, nunca votou, nunca participou. Então é por isso que a mesma não tem como ser condenada. Está entendendo? É basicamente isso. E ah, voltando aqui no assunto, né? ah, aí depois, o que, que aconteceu? O governo angolano foi conversar com a Interpol para intermediar a conversa. Entre a Isabel dos Santos e, a, e, a, e o governo angolano. E nisso cabe a Manabelita, a Isabel dos Santos, se sentir bem e conversar. Porque ela quis conversar no, no, ah, lá no comecinho, tá entendendo? E os cotas não queriam, por causa de arrogância. Agora viram que não tem saída, queriam conversar com a Isabel dos Santos. isso é que, E notificaram a Interpol para ver se poderia mediar essa conversa. Isso é que existe lá, não existe nenhum mandato de captura contra Isabel dos Santos, não existe, não existe, Nenhuma mandato de captura internacional contra Isabel dos Santos, não existe, ok? E outra, Isabel dos Santos está sem passaporte angolano e provavelmente deve ter um outro, deve ter um outro passaporte, ou o do Dubai, ou o do coisa do como que fala, Russo. Então, mano, vão sonhando com isso aí, nunca vai acontecer. Vocês estão conscientes disso? Está a entender? Isabel de Santos estava a dar mesmo de 10 a 0. Basicamente isso, família. O vídeo hoje foi esse. Se inscreva no canal, ativa as notificações, partilhe o vídeo comenta porque que uma notícia. Você não sabe, é saber para nós. Então é notícia. A nossa campanha para aprender a família, a nossa família de hoje continua. Os nossos contatos para a parceria de a divulgação de anúncio estão na descrição dos nossos vídeos. Escreva-se em opiniões que é muito importante. E até um dia, até o próximo vídeo. Até ver que chega a você. Até ver que não